gostei de borboleta, porque eu acho muito colorido, muito bonita, assim, um símbolo de transformação, né? Uma coisa assim, mudança. E eu sempre gostei. Aí, só que eu não queria fazer aquela borboleta que todo mundo faz, várias borboletas. Aí veio a ideia dos arabescos, tipo uns ramos, uma coisa assim. O Júnior desenhou, aí eu fiz. É uma coisa bonita, é uma coisa que eu gosto e nada tem a ver com o que eu decidi seguir como religião. Eu fiz o Tubarão Martelo porque já gosto disso, coisa de fundo de mar e tal. Eu sempre quis fazer e ele também. Só que a gente sempre falava, ah, vamos fazer, mas nunca a gente fez. Aí ele teve o aniversário dele, aí eu fui dar um presente, eu fiz um D atrás da orelha. Aí ele viu, aí se empolgou, conheceu o Júnior e fez o do braço. Aí pronto, aí começou. Eu fiz outra com o nome do nosso filho e agora é das costas. Atendimento é excelente, as pessoas muito simpáticas, descontrai, né? Porque chega com medo. Bem à vontade. Até porque tatuagem é uma coisa muito, né? Se não for feita de maneira correta, é perigoso. E aqui não, é tudo muito bom.